Eu bati, gostaria de entrevistar o rapaz ali, se os senhores permitirem. Por esse favor. Rapaz que tem um overdrive na garganta, porque cantar rock apoiado pelo overdrive dos guitarristas é massa, né? Mas quando o cara traz isso... Traz a voz, junto, né? À afinação, sem efeito, sem pedal, com seu autotune natural. Só quero saber uma coisa, bem rápido assim, seu nome? Rafael Furtado. Rafael Furtado. Sem furtar o tempo, de onde vem? Recife. Eita! Eu sei que Lulu vai tentar te seduzir. Quem chegar lá primeiro é brincar. Não vai. Vamos. Valeu, obrigado. Eu não estou acreditando. Eu não estou acreditando no que eu estou vendo. Tá bom já, o cara tem que escolher. É um dos três. Tá. Não precisa, Brau. Assim, não, preciso comentar. O Nordeste. Não, você está constrangendo, rapaz. Eu tava sentindo era falta disso. Agora escolha quem você quiser, você tá em boas mãos, cara. Cara, eu vou ficar com... Lulu. Lulu, não tô querendo. Você quer levar um susto? Lulu? Você tá infetiçando a gente. Mas, rapaz, é porque nesse momento começou a estratégia. Ah. Estratégia. Estou encantado, cara, com isso. Parabéns. É todo seu. Pra caramba. Obrigado mesmo. Assim, eu logo fico interessado quando eu ouço uma voz com esse nível de rouquidão que você tem. E o que foi interessante é que durante a apresentação ele controlou esse nível de distorção. Começou bem rachado, lá pelo meio ele já um pouquinho menos... Sensacional. Quero ouvir você cantar mais. Bem-vindo ao The Voice Brasil. Valeu! Yeah!